essa maquiagem fácil e rápida que eu faço de manhã em menos de 10 minutos para ir pro colégio. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, por favor, curte aqui embaixo pra mim. Comenta se você gostou do vídeo, quais os produtos que você usa para fazer sua maquiagem de manhã no colégio, quais que você acha mais fácil, quais que você gostou. Se você também usa essa mesma base da Maybelline, me conta se você também gostou, eu tô amando ela. A minha pele é oleosa, então deu certo. Se a sua pele não for oleosa, não sei se dá certo. É isso por hoje. Um beijo pra vocês e muito obrigada por assistirem o vídeo. Party, yeah, yeah.